Boas pessoal, tudo bem? Daqui Fala Nagami, estamos para mais um episódio de Metin 2 PT. Bem maltinha, há algum tempo, pai, há umas 3 semanas que não saía um vídeo de Metin para o canal. E hoje estou aqui a fazer mais um vídeo e mostrar as novas atualizações que ando a fazer neste pequeno Sura. Como devem ter reparado, estou a nível... Estou com uma armadura diferente, é verdade. Maltinha, estou a nível 61, é verdade. Eu vou a caminho de 75, mas primeiro eu vou esperar acabar que acabe o meu estágio para upar de seguida para 75. Também não fui o único a upar. Deixem-me tirar aqui o chat. Não fui o único a upar. A Nina Nobuko também upou comigo. Ela está a nível 53. Tem a benção a M1 finalmente. Tem-me dado bastante jeito, como estão aqui a ver. Dão bastante jeito a benção dela. Antigamente tinha que sair 2, 3 ou 4 vezes da meta. Agora GG. Muito easy para mim. Só tenho que sair uma vez para pôr luva. Deixa cá ver se acerta isto. Que ainda estou a apanhar o jeitinho do alto, porque me dá mais jeito. E pronto. Está bastante fixe, já havia 2 bênçãos e falhámos, mas pronto, temos mais 70 para ver. Bênçãos que eu fui guardando. Fui guardando enquanto ela não tinha a skill a M1 e para depois não temos a dificuldade de andar à procura. Primeiramente, se o livro, ainda sei aqui uma vasca. Pronto, estou a apanhar a mesma aqui, ainda as coisitas, deixem-me ver. Dispõe se calhar o Vexito. Deixa-me só aqui, só ver. E saiu. Ataque espiritual, ok. Para não estar sempre a ligar a janela da buffer, da xamã. Para ver os drops, vou tirar o grupo. Bem malta, agora vou explicar o porquê de upar. Bem, eu estava farto da montanha. É um mapa que sinceramente eu não gosto. Prefiro mil vezes a Terra do Fogo. E a outra guild onde eu estava, mais aqui uma metin, por assim dizer, ficou muito inativa. Isto quer dizer o quê? O Bad Wolf era um grande amigo meu, e é. Ele ficou muito ausente devido à vida pessoal, à vida profissional. E ele agora não é tão cedo que vai voltar para o metin, e ele recomendou-me upar para 75, para farmar melhor nestas metins. E estou a seguir o conselho dele. Tenho já a lâmina a G6. Tenho receio M7, quase M8, e tenho a armadura a M6. Falta-me um para M7, se não estou em erro. E alguém prestou-me alguns itens, precisamente estes escudos mais novos, que eu tinha um mais novo limpo. Mas ele emprestou-me, que assim sempre tenho um set para a torre. Já tenho um set quase completo para a torre. A única coisa que me falta é o elmo, vou tentar comprar um. Um elmo de 61 ou de 21 com 20 mortos, mas prefiro se calhar o de 61. Não sei qual é que poderá ser o melhor por enquanto. E falta-me uma pulseira. Em princípio irei primeiro comprar a pulseira, porque a Nobuko já está praticamente fulvada. Isto quer dizer o quê? Enquanto o meu amigo Bad Wolf não voltar para o PT, ele disse que em princípio não irá voltar mais, eu poderei usar os itens dele, que é umas botas de pele mais 9, um colar, os dois escudos e este espírito que ele me emprestou. Como eu estou a fazer uma aço, eu só vou usar isto até ser nível 70. A partir de nível 70 irei usar a aço que estou a fazer, mas isso será para um futuro daqui não muito longe, mas também não muito perto. Não é bem isso que eu queria dizer, mas pronto. Olha aqui, estão a ver, benção, já dá para alguma coisinha. Já é um vivo que não tem que gastar 500k. Vamos cá ver aqui. Agora deixa aqui. Digam olá ao YouTube. Logo, o que é que eu pus para a interrogação? Pronto, não interessa. Portanto, vou mostrar aqui. Ela está com os meus antigos ébanos. Estou aqui com os ébanos do Bad Wolf que lhe irei comprar. Caso ele deixe de jogar, eu vou-lhe comprar todos os itens, ou quase todos. Portanto, se eu mesmo deixar de jogar, se não deixar de jogar, ele diz que me vai emprestar os itens
para ir à torre farmar, precisamente porque mesmo sem os itens dele eu já aguento estas métodos. Enquanto os da torre já não dá mais jeito. Então, a única coisa diferente que é mesmo dele e é este espírito mais 9, full mais 4, com 10 flecha, vou tirar aqui, 10 de absorver VD, 10 de absorver mana, 10 feitiço, 4 de campainhas. Para mim esta armadura só falta mesmo a porra do HP. Ela está bastante boa. Daí não fazer assim grande diferença o HP. Não faz assim muita diferença o HP porque eu tenho 13k. Porque eu upei Vite e Inteligência no máximo. Mas se calhar vou pôr 90 Int, 90 Força. E depois o resto Vite. Para sacar ainda mais damage com ela. Mas isso ainda terei que fazer. Ver qual, o que é que poderá ser melhor. Então pronto. Vamos mostrar aqui. Já mostro aqui os escudos. Agora vou mostrar aqui como é que está a lâmina. Enquanto estou a pôr as habilidades. Com os brincos de inteligência dá-me 416 de poder de ataque. Volvo agora, desliguei. Enquanto depois com os ébanos dá-me 384. E são os ébanos mais 7, que dá mais 10 de int. E tem ali um minério de platina que dá mais 1 de inteligência. Agora vou-vos mostrar os escudos. Tem aqui dois tipos de escudos. Um para a torre e um para o par. O escudo que eu uso nas matins é um escudo anguar mais 9 com 6 de força, 20 receber e anga dobrar, 10 esotéricos, 20 mortos, 6 animais. Este escudo é para a torre devido aos 6 de força, 20 mortos e 20 de anga a dobrar. Este escudo para mim está bastante bom. Se tivesse o imune ainda melhor. Depois o outro escudo que é para eu upar no futuro é o mesmo, um escudo anguar mais 9 com 10 animais. 20 bónus XP, atenção, 20 bónus XP, 10 de refletir ataques físicos, 20 orcs e imune. Este escudo para mim também está bom para upar e para os novos mapas, se não estou em erro, que o extra é orcs, mais o imune, ainda mais o refletir. Estes são os escudos que o Bad Wolf tem e que me emprestou, porque eu tinha um mais novo limpo. Mas ele vai me emprestar até lá, até ter certeza se deixa de jogar ou não. Ficar a ver, rugido. Rugido não preciso. Agora vamos continuar, vou apanhar aqui isto tudo. Quem está aqui mais? Desculpem o barulho. Mais nada e pronto. De resto, eu já nem uso a outra armadura de nível 1 com pressa mais 4. Porque tenho 197 de movimento, com a outra armadura ficava com 210, mesmo assim ando relativamente rápido para aquilo que eu desejo, portanto é bom. E vai ficar ali no armazém. Isto aqui são as pequenas novidades. Eu estou aqui neste mapa porque, como estão a ver, GG, muito easy para mim. Ainda antes também era fácil para mim, mas ainda melhor agora. Eu vou mesmo juntar para. Vou juntar o máximo de anéis de XP e capas da bravura. Pois eu ando também nas métodos de 85. Não. 70, 75, 80, 85 e 90. São as métodos que eu literalmente ando agora. Agora o porquê de usar de andar nessas métodos. De 70, já sabem. Diz olá ao YouTube. Ah, porra, bateu para o ponto de interrogação. Aqui eu quero agradecer já à Masterchef e ao Kevin Coelho. Eu upei no V2. Eu upei no V2 e eles emprestaram-me uma buffer. Shit, estou a ligar net. Desculpem lá se agora apanharem lag, mas. Verem lá. Aqui. Agora sem querer liguei a net. Peraí que eu já falo. Shit, fechar. Desculpem. Desculpa mais este mesmo lag, eu estou com 3 vozes, 3 métodos desligados, mais o Skype, que me esqueci de desligar, mais o Fraps agora, pronto. Whatever, vamos continuar. Espera aí, agora vou fazer isto, eu já falo mais ou menos. Espera aí que eu já vejo os PMs dela, já explico tudo como deve ser e com calma. Estás a que nível? 61.
Quando para a semana vou continuar a upar. Então pronto, Masterchef e o Kevin emprestaram-me uma chama deus que não usavam, que estava M5, M5, M7, porque eu não tinha benção e certeza que ia levar na boca, vá. Portanto, eles emprestaram-me, a única coisa que eu tive que pôr foi 7 buffs da Nobuko. E eu estava bastante nervoso porque pensei que não ia aguentar, mas muito pelo contrário. Eu upei de 55 para 61 em 3 horas. Upei o Sura e upei a Nobuko só com anéis XP de 1 hora e livro do Vider. Foi fácil para mim. Só virem agora barulho, são aqui os miúdos perto da minha escola. Devem estar a acabar a escola, uma porcaria qualquer, e estão aqui todos a gritar. Será que conseguem ouvir? Pronto, eu peço desculpa. É preciso gravar para vir estas coisas todas. Estou a cantar agora músicas do Benfica. É bem, é engraçado estar a gravar e aparecer estas coisas. Mas pronto. Agora atrapalhei-me todo. Eles emprestaram uma buffer e upa em 3 horas. O Sura em 3 horas e a Nobuko numa hora e meia. De 45 para 53. Ela agora vai para 55 em missões. Agora vou ver o que saiu nesta meeting. Deixa cá ver. Um dos outros motivos de eu também ter upado foi, eu não andava a ver porque estava difícil de encontrar metas, de dropar almas. Enquanto eu já 61 já dropei 4 almas e acertei 2. Portanto, o rugido não quer, isto não quer, faixa de ataque espiritual, não quero. Eu já falo. Dá-me 5 minutos. Acho que já fiz aqui as metinhas de todos os sets. Portanto, vou alterar. Estou no set 1, vou para o 6. Portanto, vou dar aqui um corte e até já. E voltei, pessoal. É verdade, maldinha. Enquanto eu dei o corte, eu fui rapidamente à cidade comprar potes e buscar potes verdes também para mim. E tive a ver o que tive a gravar. Então, uma das coisas que depois eu atrapalhei-me por ter mandado PM, o barulho aqui da rua, foi relativamente às matins. Explicar o porquê de estar a upar nas matins de 70, 75, 80, 85 e 90. Então eu vou explicar. Matins de 70. Porque é muito fácil fazer estas matins e eu adoro. Mas malta, eu adoro mesmo farmar neste mapa. E adoro estas matins, a sério. Eu gosto bastante de farmar aqui. E é algo que me dá motivação continuar aqui. Os drops são mesmo espetaculares. Sai livro, sai faixa, sai pedras mais 4. E como sai almas. Matins de 75 e 80 é devido à missão das trevas que eu estou a fazê-la. Que eu preciso de dropar estes documentos, documento antigo, que já andei lá um bom bocado e é um bocado difícil de dropá-las. Faltam quantas? Falta-me 8. Sim, falta muito. E quanto tive nessas matins? Dropei 2 almas, portanto, é uma boa maneira de andar a farmar. Sempre faço as missões e sempre farmo. Mesmo que a maior parte das vezes não saia nada de jeito, a não ser potes. Mas se duas almas que as duas por acaso acertaram e tenho a lâmina como tenho neste preciso momento. Deixa-me só ver aqui o que é que vou acabar com a Metin. O que é que vou acabar com a What the fuck? O que é que vai sair na Metin? Vem aqui, dar os isto aqui com os mobs. Oh shit, o que é que eu fiz? Aqui, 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 aqui e aqui. Pronto, e calma, eu vi aqui uma campainha. Não, já devo ter apanhado. Pronto, vou continuar. Agora as matins de 85 e 90 é mesmo por causa da luva de 3 horas que dá para tirar e pôr. De anéis de XP, capas da bravura que não são negociáveis, ambas as duas, e almas. E almas. Essas matinhas demoram um bocadinho mais tempo a fazer, mas não perco muita vida também, não é por isso. Agora aqui. Pronto, eu perguntei
Eu perguntei à Masterchef que se este escudo que eu vos mostrei, com os 20 orc imune e refletir, se era mesmo algo para algum mapa. Eu tenho a certeza que sim, que é para um dos mapas de 90 mais. E ela estava aqui a explicar o porquê do namorado, que também assura farmar lá, pronto. Só queria ter a certeza. O ataque destrutivo. Apesar do Bad Wolf não jogar mais, eu vou-lhe ver os vivos. Eu tenho quase todos os kills a G e eu quero que ele volte, porque ele é uma pessoa que me sempre ajudou no meta, sempre me deu conselhos, sempre nos demos bem. Epá, eu por um lado tenho pena de ele deixar de jogar assim do nada. Mas eu disse, está quase a entrar de férias e vou ver se o puxo para aqui. Mesmo que depois fique sem os itens. É só mesmo um dos escudos que eu disse com um empréstimo. Ou então uso mesmo o meu mais vivo. Os ébanos, eu facilmente compro outros. Não, mentira, ainda tenho os Danobu que estão vivos. Portanto, não há esse problema. A espírito é para a minha aço também. Estou a acabar as maldições. Falta-me 6. Se não estou em erro. Pronto, eu já expliquei o porquê de agora de estar aqui. Eu ando agora. Oh, caraças, estou-me a atrapalhar todo. Já expliquei o porquê. Ah, outra coisa. Como o Bad Wolf deixou de jogar, eu saí da guild. E disse no chat se alguém tinha guild para me dar, e o Beviandro, pronto, é assim que o conheço, porque foi assim que eu comecei a seguir o canal dele, quando eu ainda tinha o Beviandro nível 80 e pôs a aura AP. E pronto, é o líder da nossa guild, vocês sabem perfeitamente, vocês podem ver o canal dele. Deixa eu ver se ele tá agora online. Epá, mais vale fazer isto. Aqui, pronto, está aqui. Ele. What the fuck? O que é que eu deixei de atacar? Pronto, ele perguntou se eu queria guild. Eu aceitei. Ele pôs-me no Skype com toda a guild e tudo mais. Fui bem recebido, daí ter conhecido a Masterchef e o Kevin e terem-me emprestado a Xamã. E eu muitas vezes falo com eles, tipo agora, como estou a falar enquanto gravo. E é tudo mesmo na descontra. Esse é um dos motivos de eu também estar na guild, porque a outra foi literalmente à vida, só estava eu, a Nobu e ele online. O resto tipo desapareceu por completo. E eu queria apenas uma guild para doar XP e para ver, pronto, para fazer subidas e tudo mais. E estou aqui nesta e está a ser bastante interessante, toda a gente se ajuda, damos conselhos e tudo mais. Uma guild ativa. Bastante, bastante engraçado estar nesta guild. Agora, relativamente às equipes, não venham dizer que estou ganhando isso com as equipes do Bad Wolf, nhanhanhanhan. Não, nada disso. Se me dá jeito, é pá, dá. Dá, sim, mas simplesmente. Calma, deixa-me só ver, apanhar aqui os drops. Deixa-me ver. Acertei, já tenho 4, é bem. Vasca. Aqui, livro, chuva de setas. Pronto, não venham dizer que, ah e tal, tu aguentas melhor por causa dos equipes. Não, se vocês estiverem a ver bem, eu vou é igual. Sapatos, olha, por acaso estou com os dele, porque a Nobu foi à torre. Pedi ela para ir à torre dropar uma lembrança, e ela foi. Está aqui os sapatos dele, mas isso não faz diferença. Os meus sapatos até são melhores para a torre, enquanto os dele só dá 20 flechas, o meu dá 30. Colar é igual, safira é igual. Isto, tudo bem que me dá jeito os 6 de força. 6 de força, sim, dá-me jeito os 6 de força, mas eu tenho um escudo de nível 61 mais 9 limpo. Nem é quase de 6 de força. Os ébanos, aqui não está a fazer diferença a não ser a parte dos itens a dobrar. Isso também, como estão a ver, não saiu assim nenhum mal até agora, nem algo assim de especial que me valha muito yank. Portanto, o resto é igual. Isto aqui, espírito. Malta, eu tenho. Antes de upar, eu arranjei uma Ying Yang mais 9. Troquei a minha fantasma por a Ying Yang com 2k, 10 de refletir ataques físicos.
Absorvi a VD, defesa mais 4 e um slot limpo. Tentei pôr pressa mais 4, falhei, cagativo. Estou agora a vendê-la. Se tivesse isso, tinha 15k de HP. 15k de HP, esta aqui não tem HP, tem 13. 13.2, e como estão a ver, eu mal perco vida nesta porra. Ok, portanto depois não venham aí comentar: ah, e tal, estou com estas coisas da equipe dos outros. Whatever. A maior parte das equipes são todos meus. Só porque meti peixe. Não, meti dois peixes. Meti apenas dois peixes para me ajudar a upar, mais a farmar, mais nada. Porra. Desculpa aí o desabafo, mas a pessoa que andou-me a comentar há uns tempos aqueles vídeos que o Sura perdeu piada. Pá, está aqui a minha resposta agora. Estou-me a cagar pelo que tu achas ou o que tu não pensas. Simplesmente cada um faz o jogo como quer. Eu tenho consciência tranquila daquilo que fiz e do que não fiz. Desculpem, malta. Foi sem querer. Mas pronto, continuando. Se, por exemplo, se o Bad Wolf faltar, dou-lhe os ébanos, dou-lhe os chapados, easy. Dou-lhe o Clark que tá com a Nobu que também é flechas. Porquê? Porque ela está nas matins de 45, como ela precisa de flechas, ela tem 30, 40, 50, 60. Ela tem 60 de flechas nas matins de 45. Porquê? Porque o escudo dela, a armadura dela já tem 10 flechas. Mais 30 das minhas botas, mais 20 de um claro de ouro, mais 9 full com HP. Tudo bem, não há problema. Ela sem isso também aguenta, não é? Então por ainda por cima, ela upou para 53. Ela vai, se ela precisar, ela tem aqui o meu claro de ametista, os meus safira. Aguenta esta porra toda. Mas pronto. Desculpa, mamãe, estou mesmo. Agora, não sei porque irritei-me de repente por causa de estar aqui a falar dos itens. Se tenho que devolver a armadura, pronto, sim, já tenho minha aço feita, qual é a cena, não vou mostrar porquê, porque isso é um episódio, um vídeo especial que é pra, quero fazer para vocês. Ah, se não faço vídeo de jeito, tens bom remédio, não vejo a merda dos vídeos, não sigas o meu canal. Mas agora estás-me a criticar. Cala-se, recala, até é, chega. Não interessa. Fiquei agora uma beca revoltado, mas eu só não quero arranjar problemas, estou a fazer isto porque gosto. Se não gostam, epá, quem vai saber? Há quem goste, há quem me apoie. Pronto. Epá, não estou aqui a fazer. Deixa-me dar aqui. Está certo, já pronto. Eu aguento estas metinhas também agora. Foda-se, Xamã. Ela com a benção em M1 e a ajuda em M8, sim, para M9, ela tem buffs de 30% a 34%. Dá-me bastante jeito. Pelo que eu vejo de outras pessoas de nível mais alto, nem a 30% chegam. Portanto, eu acho que ela está bastante equipada relativamente a 7 buffs. Eu, se calhar, vou acabar aqui o vídeo depois desta meta, mas vou-vos mostrar os 7 buffs dela. Vou mostrar-vos os 7 buffs dela. E dá-me. Epá, literalmente é isto que agora vão dar a fazer. Eu fiz este vídeo. Está a ser bastante grande, por acaso. Estou descuidando-me bastante com o tempo, mas não interessa. Não interessa, é um vídeo para vocês. Espero que vocês gostem. É num mapa de 70, é um mapa que eu adoro. Novos vídeos, novos sítios, no, tudo um pouco vai aparecer agora no canal. Se vai demorar algum tempo, vai. Estou na série de League of Legends também. Também vai sair de vez em quando. Espero que também põem nessa série, porque é algo que eu gosto. E que estou mesmo com aquela a série de como ser noob no League of Legends. É mesmo tipo algo assim. Mas pronto, vamos cá ver, estou a acabar a matin. Com a lâmina agora H6, saco 1k normais, 2k de críticos, bastante bom a meu ver. Aí, a sério. E fiz a matin. Ok, pronto. Não faz mal, não faz mal, pronto. Aqui, aqui. Pronto. Xissa. Ver os drops. Drops. E agora já me descontrolei do que é que estava a dizer também. Mas pronto. Aqui. Desliga-me isto. Estão a ver? Livro da amnésia. E vivo. Desculpem. E vivo da habilidade. Não vou apanhar isto. Não vou apanhar isto. GG. Bem. Olha, sopro do bobo. Não quero. Faixa de sopro do bobo. Epá, também não quero. Apanhei uma pressa. Pressa mais 3. Mais 3. Ainda vou 500k. Ainda sai. Portanto, agora vou-vos mostrar que é isto para não me esquecer também. Vou-vos mostrar aqui o set dela. Vou-vos mostrar aqui o set dela. Aqui, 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 aqui. Pumba. Estou-vos a mostrar o set dela agora. Acho que não, acho que está tudo. 1, 2, 3, 4,
Sim, está tudo. Vou mostrar para não ter lag. Então pronto, vou-vos mostrar aqui o set dela. Lag mais 5 com 8 de int com uma pedra mais 4 a repetição. Escudo da batalha mais 6 com 6 de int. Também quero agradecer já ao... Aqui, se ele está, não está on. Onde é que está? Demon Boss. Ele ofereceu-me este escudo no, que ele tinha dropado no V2. Eu agradeço-lhe desde já. Brincos de platina mais 9. Comprei por 8kk. E são 12 dintes, dá-lhe jeito. E tenho mais 2 dintes com o colar de pérolas mais 4. Isto é o set buffs da Nobuko. Dá bastante jeito a mim, como dá bastante jeito a ela. Só para ter uma pequena comparação, para ver uma pequena comparação. A benção de antes nem durava uma meta em 10. Tinha estar, a metade da meta ficava sem benção. Agora aguenta a meta toda. Portanto, dá bastante diferença em M1. Desculpa um pequeno desabafo nesta parte de... neste fim do vídeo. Não quero arranjar confusões, mas eu respondi educadamente à pessoa em si, em si mesmo. Não me respondeu. Se ela for ver este vídeo, se vir mesmo aqui o fim deste vídeo, comenta, rapaz ou rapariga. Não sei quem tu és, mas deves ser um rapaz. Comenta. Se eu deixei-te uma resposta, é para responderes. Ok? Eu aqui desabafei porquê? Porque isto aqui é o meu jogo, eu estou a fazer à minha maneira. Se não gostas que o Massura perdeu piada porque é pay to win. Só pus dois pays e foi para... Já não... Foi para este Titan e para a Nobuko. Foi para a campinha dela. Ah, isso mesmo! Para a campinha dela. Disse a mesmo porque, pronto, tinha 4 dintes. A antiga dela. Mas vou-vos mesmo mostrar. Está aqui esta porra. Deixa-me só equipar aqui o set dela. Está aqui a campinha, porra. Está aqui 42 DM, 1 de abrandamento, 4 inteligência, animais mais 4, fumo mais 4. Foi um pay 10€ para ela, que foi ela que gastou. Eu simplesmente vendi, ela é que me pediu. Os outros 10€ foi meus. Foram meus. E tu não tens nada a ver o que é que eu faço com o meu dinheiro. Se banjo aqui dinheiro no jogo, não. Podes perguntar à Masterchef ou Kevin e às pessoas da guild. Ou então ao mesmo ao Beowulf, caso algum dia tenhas dúvidas. Porque se tu fores mesmo ver os meus vídeos, se tu viste desde o início a minha série, eu nunca pus dinheiro aqui. Se eu pusesse mesmo dinheiro aqui a valer, eu já tinha char a 75, já tinha skills quase todas a G, já tinha o char totalmente equipado só comigo. Mas não. As únicas coisas que estão aqui foi tudo o meu esforço de eu andar a farmar. Ok? Eu não estou chateado contigo nada disso, mas simplesmente é dois vídeos de Metin a dizeres que perdeu a piada e tudo mais. Rapaz! Quem não gosta não vê. O meu canal é aberto para quem quiser ver. Se não queres ver, azar o teu. Não vejas. Mas agora dares a dar fame nos comentários. Eu não pago porque não tenho problemas. Ok? Simplesmente eu estou revoltado com isso. É pay to win, é pay to win. Não tens nada a ver com isso. É a minha vida. O dinheiro é meu, não é teu, ok? Mas vá, pronto. Desculpa se achas que fui muito agressivo contigo. Peço só desculpa aos outros que estão a ver este vídeo. Portanto. Daqui foi Nagami, espero que tenham gostado deste episódio. Se gostaram, deem um forte like e um forte apoio para mim. Sigam a nossa página de Facebook. Lá vou postando várias vezes Vigors of Legends e Metin. Até uma próxima e fui!